Mãos negras masculinas lapidam um pedaço de madeira arredondada com uma pequena lâmina. É um dia ensolarado. A câmera se afasta lentamente e vemos que o homem veste uma camisa de botão branca. Em letras amarelas, Cine Barranco. Sobre pedaços de madeira, uma rabeca inacabada, sem tampo, talhada em madeira clara. Rabeca é um instrumento que se parece com um violino. Ao lado, sobre um banco, entre as pernas do homem que está sentado, outra rabeca quase pronta, com detalhes em vermelho nas laterais. As mãos negras lapidam uma tarraxa com uma lâmina. O homem veste calças pretas. A câmera sobe e vemos o rosto do homem. Ele é negro, com cabelos curtos e tem um cavanhaque preto. Usa um microfone de lapela. Ele testa o ajuste da tarraxa na rabeca. Tela preta. Animação de um ponto de luz que flutua e quando para se transforma na chama de um lampião branco. Todo mundo me conhece aqui por esse donzinho que eu tenho aqui. Em letras amarelas, a luz. O homem analisa e separa algumas cordas. Ao fundo, uma parede branca um pouco suja e uma janela de madeira. Para além da parede, um muro e algumas árvores. Mãos femininas, brancas, com as unhas vermelhas, seguram um pedaço de metal onde as cordas estão amarradas. As mãos do homem tocam as cordas. Essa daqui. Ele pega uma corda e coloca na rabeca. O menino da Palmeirinha que você vê, você não dá nada por ele. É um menino que você vê ele, você pensa que não sabe. Foi ele que fez. O menino, eu vou te contar, o menino trabalha, Rebeca um som danado. E aí, é isso aí. Mas eu não sei a ler. Eu não sei, que nem... O instrumento aqui, cada um, eles falam ré, mi, som, fá, eu não sei, entendeu? Mas se a pessoa chegar ali com o violão ali, ó, ou pode ser uma viola. Se eu tiver com essa Rebeca aqui, o menino, e eu pego a afinação de lá com daqui lá, ó. E eu só na primeira. Quando eu bato aqui, eu já, de cá mesmo eu afino e já entro. Mas assim, é como diz, aí é que tá o problema, aí é que tá, né? Mas é como diz, só que isso eu provo que veio de Deus, né? O homem levanta a mão em direção ao céu. Ele volta a trabalhar na rabeca, ajustando as cordas. Com um serrote, serra um pedaço de madeira para fazer o cavalete. Mede o cavalete na rabeca. E com um estilete faz alguns ajustes. Tem um olhar concentrado enquanto trabalha. Ele encaixa o cavalete na rabeca e testa o som. Tela preta. Essa obra audiovisual foi financiada com recursos da Lei Aldir Blanc. O homem usa uma lima na rabeca. A gente começou a trabalhar com isso com 12 anos, né? 12 anos. Meu pai, ele era marceneiro, mas eu nunca sentei com ele para ele me ensinar, não. Quando ele faleceu, foi a primeira cama que eu fiz lá para Eva, lá, sem eu saber. Aí eu fui espichando, mas não que ele ensinou. Mas eu falo assim, que a gente também é sangue, né? Pode ser que nasceu por aí. Mas eu não tive explicação com ele, para ele me ensinar o método, como é que é as furas, não. Ele veio aí mesmo aí, que é como diz, ele pode ser um dom de Deus, é raizeiro, né? Ele amarra uma corda no estandarte da rabeca e ajusta com uma tarraxa. Teve uma pessoa daí da cidade, que conversando com ele, falou, Geni, você é músico, rapaz, você não sabe o que você... E eu? Que músico? Você não produz? Produz o quê? Esse instrumento? Moço, só de você fazer um instrumento desse, tocar já é demais, cara. Falei, rapaz, só mesmo, Deus mesmo, porque é uma pessoa que nem eu não sei. A gente faz a viola, eu faço a viola, eu sei afinar ela. O tom é todo diferente. Quando a corda desafina, eu já sei. Eu já sei aqui. O homem, seu Geni, deixa a rabeca com uma corda só sobre um banco e sai.
Tela preta. Prefeitura de Januária, Secretaria Especial da Cultura, Ministério do Turismo, Governo Federal. Um projeto escrito pelo Laboratório de Projetos Culturais e Centro de Artesanato de Januária, Minas Gerais. Seu Geni está sentado com a rabeca no colo, ajustando a afinação das cordas. Ele olha para a rabeca com atenção. Tá voltando demais. Deixa eu jogar um pouquinho de água nela para ela encharcar mais. Ela tá voltando demais. Com uma caneca de metal, joga água nas tarraxas. Continua sentado, afinando o instrumento. Ele passa as fibras do arco da rabeca num pedaço de resina de jatobá. Ela ainda tem muitas peças ainda pela frente, né? Mas se você cantar para mim, a música tudo, a gente vai, né? Fica essa música aí. Acompanhe. Seu Geni segura a rabeca pronta, apoiada sobre o ombro, e toca. Um rapaz negro de boné e camisa de botão toca cajón, instrumento de percussão que se parece com uma caixa de madeira. Ele olha para o lado e sorri. Uma menina negra de óculos e máscara, com uma câmera pendurada no pescoço, toca triângulo. Dois homens negros espiam os músicos por detrás da casa. Seu Geni sorri enquanto toca. Gosta. Eles gostam, né? Vamos fazer esse trem aqui, gente. Eles gostam, mano. Vamos fazer esse trem aqui. Tela preta. Em letras amarelas, o som do sertão. Seu Geni, tocando a rabeca. Em letras brancas, Geni Xavier dos Santos. Quilombo de Palmeirinha, Pedras de Maria da Cruz, Sertão Gerais de Minas. Direção: Gleidson Mota. Captação: Gabriela Viegas, Gleidson Mota e Maria Clara Almeida. Animação: Luane Gomes. Edição e finalização: Carla Vanieri.
Audiodescrição, Alexandra Ekei. Consultoria de audiodescrição, Natasha Rubach. Agradecimentos, Ivanilde Moreira, Nega e Maria das Dores Pereira da Silva, Dora. Apoio Centro de Artesanato de Januária. Amo. Mas é porque eu destrenei muito. Mas tem outras partes, né? Agora essa aí é mais. Não, essa aí que é mais. Yeah. Essa aqui, é o fake. Essa aí É mais ainda. Ainda gostou mais. Cine Barranco, 2021.